Começando, pois é. Acabou. Depois de 85 dias dentro de janeiro, acabou janeiro. E no penúltimo dia de janeiro, Totó, você tá rindo, mas janeiro durou quase que 2020 todo. Tá bom. Eita, mês cumprido. No penúltimo dia do mês, né, sábado, dia 30, foi lembrado o dia da saudade, hein, Totó? Uhum. E, claro, tá em tempo da gente falar ainda que hoje, dia 1º de fevereiro, né, foi no sábado. Nós não temos programa no sábado, deixamos para exibir essa reportagem hoje, segunda-feira, e eu já te pergunto, antes de irmos ao ar, qual é a sua saudade? Tem nome? Tem cara? Tem cara, lógico. Aliás, uma coisa que o Facebook faz com a gente é apertar ainda mais essa saudade, porque tem aquele negóciozinho chamado de lembranças. E hoje, por exemplo, há um ano atrás, a minha saudade estava aqui. Que se chama Marta. Ah, meu Deus do céu. Ai, posso falar minha lembrança do Facebook de hoje? Puxa, diga. 7 anos atrás foi a primeira vez que eu e o Bruno saímos e demos o nosso primeiro beijo. Olha só que legal. 7 anos. Coraçãozinho bate, é forte. Saudade todo mundo tem, né? Saudade todo dia, né? Todo dia, é verdade. Pois é, então bora ver esse VT. Vamos lá. Lindo, pega o lencinho pra acompanhar com a gente. Ah, vai ter chororô? Certeza que você vai se emocionar. Eu não sou o Fiuk, mas... Eu quero ver. Posso me desmanchar. Na volta do bloco eu quero ver seu olhinho. Vamos lá. Saudade. Eita, palavrinha de apenas 7 letras e com infinitos significados. De substantivo simples, que pode nos remeter a substantivo próprio, como o nome de uma pessoa querida ou de uma cidade já conhecida. Tão complexa, a ponto de merecer virar data comemorativa no Brasil. Por aqui, o Dia da Saudade é lembrado no dia 30 de janeiro. A data é o momento ideal para refletirmos juntos sobre esse tema que é tão especial. Ainda mais em um período em que atravessamos. A pandemia da Covid-19 não vai deixar a saudade em nós. Mas com toda certeza, ela tirou da gente algumas pessoas. E roubou momentos que sequer pudemos viver. A pandemia ensinou que a vida é hoje. Que o abraço é o mais caloroso dos presentes que alguém pode te dar. E até dele, do abraço, a gente já está sentindo saudades. Saudade é um sentimento nostálgico causado pela ausência de algo, alguém, de algum lugar ou experiência. Com a saudade, podemos sentir efeitos psicológicos desde um sentimento leve até um profundo pesar. Portanto, a saudade pode ser um misto de emoções boas ou ruins que podem se manifestar de diversas maneiras. A saudade, ela se manifesta com a ausência de algo ou alguém e ela é sempre enriquecida por sentimentos, né? Então, existem alguns momentos que a gente se sente um pouco nostálgicos, né? Que é quando a gente fala que estamos lembrando de alguém, que estamos lembrando de algo que nós revivemos, sentimos alguns aromas que nos fazem relembrar tais situações, sentimos a falta de tal pessoa, né, que já faleceu, e nesse momento de pandemia é uma das coisas que mais tem se comparecido nesse momento. Mas também existe aquilo que a gente fala que é aquela dor que nós sentimos em alguma situação, quando se transforma em saudade, é quando a gente consegue estar lidando melhor com aquele acontecido, né? A gente tem que observar se nossos pensamentos estão sendo muito disfuncionais, e aí sim a gente busca ajuda em terapia e tal. Mas quando o momento nostálgico é algo bom, você lembra, sente aquela saudade, mas você consegue viver com aquele momentinho, ter aquele momento pra você, se sentir triste, se você se sentir cabisbaixo, não tem problema. O importante é que você consiga se sentir bem após essa lembrança. Saudade. Em um verbete de dicionário, é um sentimento melancólico devido ao afastamento de uma pessoa, coisa ou lugar.
a ausência de experiências prazerosas já vividas. Algumas palavras em outros idiomas podem tentar se encaixar com essa definição. Vouloir manquer em francês, soledad em espanhol, nostalgia em inglês, ich vermisse dich em alemão ou ja sauna da em dinamarquês. Mas nenhuma com um sentido tão amplo e abrangente quanto no nosso idioma. Uma palavra difícil de traduzir para um sentimento que é tão universal. É de duas pessoas, da minha mãe e do meu pai, que já é falecido. Perdi um ano passado, e a minha mãe 5 anos e o meu pai tem 1 ano que faleceu. Essa é a minha saudade. E dos meus filhos, claro, né, que moram em Coxim. A minha saudade é que antigamente o comércio era lotado de gente, a gente vendia bastante. E a saudade que resta agora é o movimento a voltar de novo, devido à pandemia. De Três Lagoas, do povo antigo. Meu pai que me criou, Zé Neme da Casa Sol, povo da Mão Verde, casa preferida. Do Davi, Antônio Davi. Três Lagoas inteiro eu conheço. Estou com 64 anos que eu moro aqui. Eu fico até emocionada. O nome da escola é Pontal. Era muito legal, eu tenho muita saudade lá. Tinha muitos amigos, o fácil lá foi muito bom. Bom, e já que a gente está falando de saudade, eu vou contar qual que é a minha. É essa daqui. Calma, eu não estou falando que eu tenho saudade de uma bicicleta, não. Eu tenho saudade de pedalar, de andar por aí de bike. Fazia muito isso na minha infância, na minha adolescência, na minha cidade natal, com as minhas amigas. O vento no rosto, a sensação de liberdade, o descompromisso e o descomprometimento com coisas que hoje na vida adulta a gente precisa se preocupar. Eu sinto saudade disso, viu? Dessa leveza, da liberdade. Carol, e você? Me conta, qual que é a sua saudade? Que lembrança boa, hein, Tati? Bom, a minha saudade é essa daqui. Sentar nessa calçada, jogar a conversa fora e brincar até minha irmã gritar, vem tomar banho. Sempre que eu estava de férias, eu vinha passar uns dias na casa da minha irmã, que morava bem aqui nessa casa, onde atualmente moram os meus pais. E aqui, nessa calçada, onde ficava eu, meu primo Matheus, Pedro, Marcos e Leandro. A gente brincava, ria de tudo e era só com isso que precisávamos nos preocupar. Tempo que não volta, né? Vini, agora você, conta pra gente qual é a sua saudade. Então, Carol, a minha saudade fica bem aqui, no canteiro central da Avenida Eloy Chaves, na frente da casa dos meus avós. Aqui, eu observava o meu avô jogar maia nesse campinho. Ficava sujo de terra junto com a minha prima Gleice e depois voltávamos para casa para tomar um banho de mangueira, enquanto a minha avó Carmen nos esperava com um delicioso lanchinho. E você? Tem saudade? Do quê?